Olá pessoal, tudo bom com vocês? Ó, tô com essa Color Mac aqui, ó, 11,5 quilos. A reclamação é que quando vai bater a roupa, parece um avião. Esse tambor chacoalha muito, ó. E quando a gente vai ver, realmente ele tá bem solto. Quando acontece isso, possivelmente são as molas. São 4 molinhas que tem aqui nesses cantos. Então eu vou abrir ela aqui, mostrar como é que faz pra ver. E depois, se tiver a mola, já vamos trocar também. Eu ensino pra vocês também. Beleza? Vamos lá. Aí a primeira etapa, pessoal, é a gente tirar essa parte aqui de cima, ok? Para tirar essa parte aqui de cima, ó, tem esse parafuso e esse parafuso aqui que a gente vai ter que tirar. Aí para isso, utiliza-se uma chave de fenda. Depois que você tirar esses dois parafusos aqui, pessoal, nós vamos tirar esses dois. Por quê? Existe a mangueirinha do nível aqui que eu vou ter que desconectar. Para quando a gente for puxar, ela não soltar lá embaixo. Aí vai dar mais trabalho ainda porque ela é presa numa almofadazinha. Aí aqui, ó, vou pedir para ela se aproximar aqui, ó. Tem tipo uma travinha aqui, ó, que é da tampa, ó. Puxa pro lado com a chave de fenda, ó. Puxa para cima. Só segura para não soltar, viu? Que ela é uma molinha. Soltamos, vamos para a próxima etapa. Aí, ó, tirou aqui, só levantar um pouquinho. Você vai dar um tapa pra frente, ó, pra ela desconectar. Desconectou, ó. A mangueira que eu tô falando é essa, ó. Que é a mangueira aqui do pré-sostável, tá vendo ela? Aí você aperta essa presilhinha, puxa ela pra trás, tá vendo, ó? Apertei a presilhinha. Aí aqui você vai só desrosquear. Soltou aqui a mangueirinha. Tomar cuidado pra não perder essa presilhinha aqui, viu, ó? É importante essa presilhinha. Coloca aqui pra baixo, ó. Empurrei a mangueirinha aqui pra baixo, tá vendo, ó? Pronto. E coloca a presilhinha aqui mesmo, aí eu guardo. Pronto. Fiz isso. Encaixou de novo. Aí agora nós vamos soltar aqui, ó, essa parte maior. Essa parte maior é só puxar pra cima, tá vendo? E dar um tapa pra frente, ó. Pronto, soltamos. A mangueirinha aqui já tá solta, ó. Tá vendo, ó? Ok. Aí aqui vai ter que soltar só o cabo de força, que eu vou mostrar pra vocês. Aí pra soltar aqui o cabo de força, ó, tem dois. Tem esse, que é o terra, ó. Aí ele é facinho, é um plugzinho, ó. Vocês só puxem pra cima, tá vendo, ó? Soltou. Esse outro aqui, vou ver se eu consigo virar o fio. Tá vendo essa travinha aqui, ó? Você vai apertar ela pra baixo, ó. Ó. Ela solta bem facinho. Pronto, ó. Aí aqui já estamos soltos, tá vendo? Ok. Pronto, aí agora já chegamos nessa parte aqui, nós vamos ter que tirar essa tampa. Mas antes de tirar a tampa, eu já vou mostrar pra vocês aqui o problema, ó. Porque ela tava batendo. A molinha aqui, ok. Molinha aqui, ok, ó, presa na suspensão. Mas quando vem desse lado, ó, cadê a mola? Tá vendo porque ela tava batendo? Faltando uma molinha. E desse lado aqui nós vamos ver também que tá ok, ó. Mas a molinha já tá bem enferrujada também, ó. O certo já é trocar quando tá assim, ó, ok? Então agora eu vou tirar essa tampa aqui de cima, pra vocês verem como é que faz. Se vocês verem aqui, ó, já tem uma presilhinha, ó. Uma, aqui desse lado também tem, ó. Desse lado também tem. Eu vou mostrar pra você como é que solta. Aí, ó, pessoal, pra soltar a presilha, eu vou tentar aqui mostrar pra vocês. É só puxar pra cima, ó. Vamos ver se eu consigo mostrar isso daqui, ó. Desse lado aqui pra vocês. Já tá bem escuro, mas vamos tentar aqui. Tá vendo, ó? Aí você vai fazer isso ao longo dela todinha. Primeira etapa, eu vou mostrar como é que você coloca a presilha, ok? Eles aqui, todas essas máquinas, ela tem essa borrachinha aqui branca, que é onde você vai prender a mola. Mas para tirar isso daqui, ó, você vai fazer só o seguinte, ó. Segura a suspensão, que é o ferro, sobe um pouquinho, subiu ele, dá um tapa para baixo, ó, vira e puxa. Pronto, ó, soltamos a suspensão, ó. Suspensão solta, ok? Agora eu vou mostrar para vocês como é que vai colocar a molinha nessa suspensão. Pessoal, para tirar essa pecinha aqui da suspensão, dá um pouquinho de trabalho. Mas se você deixar ela nessa posição aqui, ó, você consegue puxar. E para facilitar, eu vou pegar um alicate e vou mostrar para vocês o movimento que tem que fazer, viu?
Primeira etapa, ó. Isso aqui é uma molinha nova, tá vendo, ó? Você vai colocar essa molinha aqui dentro primeiro, ó. Aí se você for tentar fazer assim, é muito difícil. Sugestão, use o alicate novamente. Para também não quebrar a pecinha. Você dá uma leve pressionada nela. E vai rodando a molinha até encaixar. Aí você vai apertando, ó. E rosqueando, ó. Tá vendo? Aí uma hora encaixa. Agora vem a segunda etapa. Que você vai pegar agora essa pecinha com a rosquinha dentro aqui, ó. Com a molinha já dentro. E você vai ter que encaixar agora aqui, ó. Aí é o mesmo movimento, só que o diferencial é... Eu vou estar com a mola dessa vez, tá vendo? Aí encaixou aqui nessa posição, ó. Tá vendo? Aí você vai forçar agora com o alicate fazendo esse mesmo movimento pra pecinha entrar, tá bom? Ó, vai fazendo o mesmo movimento. Você vai só descendo aqui agora, ó. Pronto. Encaixou? Ok, ó. Gira aqui. Se você tiver com muita dificuldade de fazer esse encaixe, de fazer essa voltinha aqui, você pode tirar a suspensão pela parte de baixo, viu? Pra você fazer isso bem livre. Quando você pegar uma certa experiência, você consegue fazer mais rápido. Aí aqui é só encaixar aqui também, ó. Pronto, demos um encaixe. Próxima etapa agora é voltar a pecinha daqui de cima. Tá vendo, ó? Lembra dessa pecinha? Agora nós vamos encaixar novamente a suspensão nela. Puxou. Passou. Pronto, pessoal, ó. Tá aqui, ó, mola encaixada. Essa mola aqui, ela é compatível com a Electrolux. Color Mark é compatível com a Electrolux, ok? A Brastemp é tipo uma tirinha, um tirante que chama. Vou mostrar pra vocês também. Pronto, ó. Com essa molinha aí aqui, ainda vou trocar essa daqui que tá enferrujada. Mas, ó, agora tá 100%, ó. Agora pode colocar a roupa aqui mais pesada que não tem problema. Vou dar só uma limpada aqui nessa máquina aqui do cliente e fechar ela. Beleza, pessoal? Então hoje a aula foi como colocar o tirante. Se puder se inscrever, a gente fica muito grato, viu, pela ajuda que vocês estão dando por nós. E também deixar seu like. Valeu e até a próxima.